Lembra do filme da Culpa das Estrelas, onde tem uma hora que o pessoal fala mais ou menos assim, alguns filmes são maiores do que os outros? Ficou bugado nessa hora? Calma, que você não é inscrito aqui no nosso canal. Olha o que a gente tem. Quantos números reais eu tenho do 2 até o 5? Percebe? Reais, eles podem ser infinitos. Por quê? Porque aqui dentro eu tenho vários e vários números. Eu não tenho só o 2, o 3, o 4 e o 5. Eu tenho 2,5, eu tenho 3,7, eu tenho 4,75 e por aí vai. Eu tenho infinitos números. Só que bora comparar com esse cara aqui de baixo. Quantos números reais eu tenho do 1 até o 7? E aí, do 1 até o 7 eu também tenho infinitos. Mas você concorda comigo que o número de infinitos elementos que eu tenho aqui, ele é bem maior do que o número de infinitos elementos que eu tenho aqui. E é isso, ou não? Agora você já sabe, você pode usar essa cantada agora com o gato ou com a gata e falar o sucesso.